É, manos, em pleno 2024 estamos aí com uma RX 580 de 8 GB de 2048 Stream Processors e é a nossa famosa e queridinha RX 580 chinesa da 521 RISC aí. E eu já tô há 1 ano e meio com essa plaquinha, manos, e vou contar pra vocês, hein. Ela tá tirando um caldo aí dos games ainda, né. E hoje eu vou mostrar aí na sequência aí pra vocês o desempenho dela em alguns jogos, como Red Dead Redemption 2, né, Uncharted 4, Resident Evil 4 Remake, né. Vou mostrar pra ela o desempenho dela. No Need for Speed Unbound, no GTA V. Então tem muito conteúdo aí nesse vídeo. E desde já eu já peço que você deixe um like aí no vídeo, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e compartilhe o conteúdo com seus amigos, que ajuda muito o desenvolvimento do canal. E vocês estão acompanhando aí o desempenho dela aí no Red Dead Redemption 2, né, manos? Sinceramente, ela me surpreendeu aí. Atingimos aí uma média de mais ou menos 30 FPS, né? Depois eu dei uma baixada ali nos gráficos e dei uma melhorada ali na gameplay, mas a princípio rodou muito bem aí na plaquinha esse game, beleza? Lembrando, né, que eu também tô com um kitzinho chinês aí, o kitzinho aí com processador Xeon E52640V4. Tem muitos vídeos aí no canal também sobre todo esse kit aí, beleza? Tem vídeos aí dos jogos aí que eu tô mostrando um por um aí nesse vídeo aí, né? Então, tem desde God of War, né, Spider-Man, Miles Morales, e também tem testes da X580 com Apex 6300, mas eu recomendo mesmo, se for fazer um upgrade ou alguma coisa do tipo, né? 2024, não sei se vale a pena ainda ter essa placa de vídeo junto com esse kit, né, manos? Em breve nós vamos ter aí o lançamento do GTA 6 e eu não sei se eu vou conseguir rodar esse jogo aqui no canal. Então, se você puder me ajudar aí, tem o valeu aí embaixo, né, pra gente dar um upgrade aí nesse PC e trazer vídeos de maior qualidade aí pro canal. Inclusive, eu quero trazer vídeos em 4K, né? Infelizmente, meu PC ele não suporta resolução em 4K. Então, por isso, eu gostaria da ajuda de vocês aí. Mas, a princípio, rodando em HD, em Full HD aí, os jogos estão rodando de boa aí com a X580, beleza? Então, no Need for Speed Unbound, né, eu não consegui ali mostrar os testes com o Afterburner ligado, não sei porquê. O Afterburner parece que ficou em segundo plano aí no Need for Speed Unbound, então não mostrou aí o desempenho, mas acredito que ele bateu aí os 60 FPS, porque tava bem liso aí o jogo, tava rodando bem, né? Então eu acredito que no Need for Speed Unbound aí bateu os 60 FPS e inclusive tava com os gráficos aí no máximo aí no talo aí no Need for Speed Unbound. Já no Spider-Man, Miles Morales, na verdade o Spider-Man eu não trouxe aqui nessa lista, né? Eu não cheguei a jogar com a X580 e o Kit Zion, mas o Resident Evil 4 também rodou muito de boas aí, bateu aí os 60 FPS provavelmente, bateu 60 FPS aí no desempenho, né? E também rodou muito bem aí o Resident Evil 4, assim como o Resident Evil 7, né, que eu também trouxe aí no canal anteriormente, o Resident Evil 7, né, um jogo de terror aí assombroso que dá medo em todo mundo até hoje. Então, o Resident Evil 7 também rodou muito bem nessa plaquinha. Inclusive daí o God of War, né, God of War, eu trouxe alguns vídeos aqui pro canal, tanto rodando ele no Apex 6300 com a X580, quanto o E52640 na X580 também rodou bem, rodou de boa aí, batendo os 30, 35 FPS, um pouco mais do que isso em alguns cenários, né? Então, God of War também rodou de boas aí com essa placa, claro, com os gráficos no médio, no intermediário, no normal, né?
Então, God of War também rodou bem aí nessa placa. Uncharted 4, manos, me surpreendeu. Ele rodou 60 FPS praticamente o tempo inteiro, né? Então, rodou muito bem Uncharted 4. Esse jogo aí que era exclusivo ali do PS4, né? E acabou vindo pra plataforma do PC há pouco tempo. Há pouco tempo não, já faz um ano, né? Então, mas mesmo assim, rodou muito bem aí, batendo seus 60 FPS. O joguinho muito da hora, rodou muito bem aí na X580. Outro jogo aí que rodou muito bem aí na placa, manos, foi o GTA V. O GTA V deu pra dar uma brincada legal aí no GTA V, beleza? A gente conseguiu aí um desempenho bacana no GTA V, tanto em 1080p quanto em HD, né? E com os gráficos no máximo, no Ultra ali também. E rodou de boas aí o GTA V, manos. E pra mim, me surpreendeu bastante aí o GTA V, que é um dos jogos ainda nessa geração, é um dos mais pesados, né? Pra qualquer hardware, né? Mas mesmo assim ele rodou muito bem. E por último, né, não menos importante, o eFootball 2024 também rodou muito bem aí, batendo seus 60 FPS aí com os gráficos no máximo no talo em 1080p, também rodou muito bem. Então, se vocês quiserem ver o vídeo individual de cada um desses jogos aí, manos, é só dar uma olhadinha aí no canal, né? Tem todos as gameplays aí no canal, beleza? Inclusive, né, peço desde já que você ajude aí no engajamento do canal, deixando seu comentário, deixando aí a sua inscrição e também compartilhando aí o vídeo com seus amigos aí, que ajuda muito no engajamento, né? Estamos aí perto de bater os 2 mil inscritos, então eu conto com a sua inscrição aí. Até a próxima